O formol, que é uma solução de metanal frequentemente utilizado em cosméticos, vem sendo substituído pelo ácido glioxílico. No entanto, a decomposição térmica desse ácido também acarreta a formação de metanal, de acordo com essa equação aqui. E aí, na sequência, a gente tem algumas energias das ligações nas moléculas, né, que estão participando da reação. E aí fala assim: olha, considere a decomposição de 1 litro de uma solução aquosa de ácido glioxílico na concentração de 0,05 mol por litro. Assumindo que todo o ácido glioxílico foi decomposto, calcule em quilojoules a energia absorvida nesse processo. Bom, então a gente tem o seguinte, ó. Aqui nós temos a equação que está representando aqui as estruturas e tem algumas ligações aqui que não estão aparecendo aqui nessa representação. E que ligações seriam essas? Ó, tá vendo aqui que no ácido glioxílico eu tenho o oxigênio ligado ao hidrogênio? Então eu vou ter que lembrar que aqui vai ter uma ligação simples, tá? As outras aqui para os carbonos estão representadas, então aqui vocês sabem que é um carbono, aqui é outro carbono, né? Aqui vai ter a ligação oxigênio-hidrogênio, aqui tem um carbono, já está com as quatro ligações representadas, e aqui no CO2 eu tenho esse perfil de ligação dupla, né? Entre o carbono e os oxigênios aqui, tá? Então, basicamente, isso que eu estou representando aqui só para você poder ficar ligado agora na questão do cálculo que a gente vai fazer com base na energia de ligação. Então, o que que a gente precisa saber para fazer esse cálculo? Que no lado do reagente, a quebra da ligação, eu preciso fornecer energia. Em outras palavras, é um processo que vai absorver energia, um processo endotérmico, tá? Então vamos quebrar todas as ligações e começar a fazer os cálculos aqui, beleza? E aí, à medida que eu for resolvendo, você vai pensando em como seria estruturada a resposta ali para o corretor. Mas a linha de raciocínio seria o seguinte, ó. No ácido glioxílico, eu vou começar quebrando a ligação carbono-carbono, que vale 348. No caso da quebra, é positivo. Então eu vou ter, ó, mais 348 quilojoules. Aí eu vou ter que somar com mais o quê, ó? Eu tenho duas ligações carbono dupla oxigênio, tá vendo? São duas. Então eu vou ter o quê? Mais duas vezes 744. Deixa eu só arrumar isso daqui para ficar mais bacana para você poder ver. Então eu vou ter justamente, ó, duas vezes. E por que duas vezes? Porque são duas ligações carbono dupla oxigênio. Então mais 744 quilojoules. Depois eu vou ter a quebra da ligação de uma ligação carbono hidrogênio, uma aqui. Então vamos lá, carbono hidrogênio que vai ser mais 413. Aí depois eu vou ter a quebra de uma ligação carbono simples oxigênio, que vale 357, positivo porque é uma quebra. E depois eu vou ter a quebra de uma ligação oxigênio hidrogênio, que vale 462, tá? Então, se eu fizer todo esse somatório aqui e ver tudo, o resultado aqui vai dar mais 3.068 kJ. Então, para eu quebrar todas essas ligações no ácido glicoxílico, eu preciso fornecer 3.068 kJ. Agora, quando eu estou fazendo o outro lado da moeda, que é formar a ligação química lá no lado dos produtos, eu preciso lembrar que essa energia vai ter um caráter negativo, ou seja, é um processo que libera energia, é um processo exotérmico. Então, a gente vai fazer a mesma linha de raciocínio. Percebam que a gente tem, ó, duas ligações formadas carbono e hidrogênio. Então, eu vou ter duas vezes menos 413, né? Que é um processo que libera energia. E eu vou ter o quê? Ó, eu vou ter uma ligação, duas e três ligações carbono dupla oxigênio, que vale 744, tá? E aí, fazendo o somatório dessas energias, a gente chegaria a menos 3.058 quilojoules, tá? Se você quiser dar um pause e tentar fazer aí na sua casa, a linha de raciocínio é essa, tá? Então, aqui a gente tem a entalpia do reagente, né? De quebra das ligações na molécula de reagente, aqui no caso do produto. E o delta H vai ser basicamente um somatório dessas energias. Então, eu vou ter 3.068 quilojoules somado com menos 3.058, né? Eu já estou colocando aqui direto, tá? Beleza? Então a gente vai ter que um delta H aqui nesse caso é igual a 10 quilojoules por mol, tá? Então cada mol do ácido glioxílico, quando é decomposto, ele vai absorver, tá? Eu nem sei se anteriormente eu falei liberar, tá? Mas se eu falei liberar, vocês me perdoem aí. Mas a gente vai ter uma absorção, já que o delta H é positivo, de 10 quilojoules por mol de ácido glioxílico, tá? Então a gente vai ter aqui um delta H de 10 quilojoules. E aí a gente, acabando de definir qual é o valor do delta H, agora a gente pode ir para o cálculo aqui, que é, olha, eu tenho 1 litro da solução aquosa daquele ácido na concentração de 0,05 mol por litro. Então a UERJ aqui, ela já deu muito mastigado para o candidato, que ele sabe exatamente que lá tem 0,005 mol, né? Já que tem 1 litro ali. Então acompanha um raciocínio comigo que é assim, olha, se 1 mol do ácido glioxílico a gente
acabou de descobrir que absorve 10 kJ, pô, sei lá, naquela solução eu acabei de ver que tem 0,005 mol do ácido glioxílico, qual é a quantidade de energia que vai absorver? E aí, galera, efetuando essa regra de 3, a gente vai chegar a 0,05 kJ que vão ser absorvidos, tá? Então a gente acabou de resolver a primeira etapa do cálculo. E na segunda etapa ele pede assim, olha, aponte ainda o número de oxidação do carbono na molécula de metanol, que é essa daqui, ó. Então a gente vai colocar aqui embaixo para poder fazer a nossa análise. Essa daqui é a molécula de metanol. E qual é o número de oxidação do carbono? Então a gente sabe que a UERJ, né, fornece a tabela periódica, tem inclusive até os valores de eletronegatividade. Então, teoricamente, numa quebra de ligação carbono-oxigênio, ó, ligação dupla, como o oxigênio é mais eletronegativo, ele ficaria com esses elétrons do carbono, então adquirindo essa carga aqui, e o carbono perderia esses elétrons, tá? Ficando com a carga mais 2, porque ele é menos eletronegativo do que o oxigênio, então ele perderia esses dois elétrons que estão sendo compartilhados com o oxigênio. Só que quando eu faço análise de carbono e hidrogênio, como o carbono é mais eletronegativo do que o hidrogênio, eu vou ter aqui a carga menos 1, né? Ficando com o carbono e o hidrogênio mais 1, já que ele é mais eletronegativo, e novamente vai acontecer aqui também. Então, resultado, com base no carbono, que está tudo aqui que eu acabei de representar, eu tenho mais 2, menos 1 e menos 1, eu vou ter número de oxidação igual a zero, tá? Então, ó, número de oxidação do carbono na molécula de metanol, a gente acabou de ver que é equivalente a zero. E aí era só organizar as respostas lá para o corretor, beleza? Então é isso, galera, questão de número 8 finalizada.